Essa tampinha aqui é de pressão, né? Tampinha de pressão. Tem dois parafusos aqui em cima. Dois parafusos aqui em cima. Dois aqui embaixo. Essa tampa aqui tem dois parafusos aqui embaixo, ela é de pressão. Pode continuar o serviço aí, Vitor. Então não precisa de mexer não, né? Olha lá, cadê o cara te mostrar lá a gambiarra que os caras fez? Os caras fez uma gambiarra ali, né? Não, ali, ó. O vídeo vai ficar um pouquinho longo aí, mas vocês pegam aí com nós aí, vocês vão saber. Vou ver aí, beijinho. Foi dois aqui, Vitor? Coloquei. Faltando um aqui não. Não, foi dois aí. Um quente. De cá não pôs não. Foi não? Põe em cima. Essa tampa é de pressão aí, como você está vendo aí. É isso aí. Ideado aqui. Tem parafuso aí, Vitor? Tem não, né? Tem. Dois aí, mano. Tem dois aqui e dois aí. Não, isso aqui não. Tapinha de encaixe, aí tem dois parafusinhos que vai aqui embaixo, ó. Também precisa ser removido na hora de fazer remoção aí. Na verdade, você começa a remover esse rádio aí de baixo pra cima, viu? De baixo pra cima. Só lembrando que essa tampinha aqui é de encaixe aqui em cima. Ô Vitor, pega pra mim. Põe logo um parafuso aqui, já vou colocar a tampa aqui. Aí. Pega logo essa tampa aqui. Vai acompanhando aí, o vídeo vai ficar um pouquinho longo aí, mas vocês acompanham aí, vai ter uma noção boa aí de como tirar e como remover. Beleza, top de linha. Vamos ver como encaixa essa tampa aqui. É virada aqui, ó. Aí, coloca lá a parte inferior, superior. Aí, só lembrando que ela é de encaixe. Aqui o carro fica muito no sol, tá meio empenadinho aqui, mas é assim mesmo. É isso aí, o Vitor tá acabando de montar aqui, ó. Só lembrando que esse rádio aqui tinha um mau contato aqui atrás. A gente conseguiu solucionar o problema aqui. Então, vou colocar de... Eu continuei. A roda bateu na arame, assim, pulou pra dentro da fazenda. Aí os carros que estavam atrás, meu sobrinho meu também viu e veio. O parafuso desse carro aqui é todo modificado, cara. O cara colocou Phillips, outro colocou fenda. Essas oficina da vida aí, né, gente? Mas aí, vida segue, vambora. Nossa intuição do vídeo aqui é só mostrar como faz a remoção do toca aqui desse Ceninha 2010 aqui. Botamos aqui também, Vitor. Então aqui no console também tem que se atentar. Parafuso que já tá tudo modificado. É assim mesmo, vida que segue. Vai ser esse aqui, não. Aí é um grandinho. Acho que esse aí é esse aqui, ó. Já mudou tudo aí. Aqui, ó. Põe esse aqui. É esse aqui mesmo.
O vídeo vai ficar um pouco longo aí, mas vai acompanhando. Vai mostrando passo a passo aqui da montagem do rádio. Vai pôr no YouTube? Vai pôr no YouTube? Vai colar, cara? Vai colar? Esse aqui também não. Pequeno, né? Mão ali. O parafuso aqui tá pequeno. Ô, moço, quando você mexe um carro e trocou os parafusos tudinho, cara, é complicado, sabe? O que acontece? Os parafusos no originais já não encaixa no lugar direito, no lugar certo. Mas é assim, mano, vida que segue, vambora. Vou colocar aí pra vocês aí. Tem muito lugar, né? Que você tira o parafuso de um lado, você coloca do outro. Aí o cara não coloca de um jeito, o outro coloca do outro. E é complicado. A vida... Ninguém tá seguindo um padrão. Nós aqui costuma seguir o padrão, mas... esse nem que não segue não, mano. É isso aí, ó. Pronto. Vamos colocar só uma aqui agora. Só vamos encaixar a manopla aqui. O vídeo chegou com um parafuso ali. Vai dar certo aqui agora. Já colocou aí, ó. O radinho do Senna já tá no lugar. Isso aí. Colocou aqui. Só lembrando que tem a tampinha também. Colocou a tampinha aqui, ó. Já apertei aí, Vitor. Coloca de cá. Monta de cá pra mim, Vitor. Parafuso? Não, fala a tampa aqui. Deixa que eu monto, segura aqui. Só pra mim, só assim. Só lembrando aí, esse carro veio aqui pra oficina pra gente fazer um conserto aqui no contato de ignição. Fizeram um janto nele aí. A gente conseguiu resolver o problema rapidinho aqui. Rapaz, e zerou. Assim. O parafuso não é esse. Original. Tô lembrando aí que já mexeram aqui já. Mas esse parafusinho aqui segura legal também, não tem. É isso aí. Vamos aqui. Dá a tapinha de lá, viu? Tem parafuso aqui embaixo, não tem? Não tá essa tampa. Sempre para tirar o painel eu uso isso aqui, ó. Isso aqui vocês compram na Shopee, na AliExpress, baratinho. Evitar tá arranhando o painel do carro. É isso aí. Lembrando, pessoal, quem tiver a chave de fenda para tirar essa tampa do fusível aí, bota a chave do carro, tira, viu? Remove também. Se fazer alguma manutenção, conferir com o fusível, né? Bota a chave do carro, tira. Só lembrando que é muito difícil um carro desse dar problema. Geralmente é só quando é gambiarra. Isso aí. Tá próximo. Esse aí
Aí, ceninha montado. Prontinho. Tirei aqui o tal do bloqueador. Isso aqui é só pra deixar o peão no meio da estrada. Só pega o dono do carro isso aqui, ó. Se você for instalar isso no seu carro, instala isso não, moço. Conselho da Autoelétrica Líder, viu? Não instala isso não. Aí chegou a derreter, ó. Derreteu o contato, né? Trocou também. O somzinho já voltou a funcionar. Bora ver aqui se ele... Eu não sei se esse carro aqui tem alto-falante, não tem. Mas enfim. É isso aí. Quem gostou do vídeo aí, dá um joinha. Quem não é inscrito do canal, se inscreve. Agradeço a todos aí. Valeu, um abraço da Autoelétrica Líder pra todos. Fui.